Peggy 18. Mayday! Mayday! This is Lara Croft! Every survivor has a story. You've got great instincts, girl. You just have to trust them. Every mystery has its truth. What the hell is happening on this island? Every saga has its beginning. É isso aí galera, estou de volta com vocês com mais um Detonado de Tomb Raider. Estamos aqui nesse acampamento. Temos uma habilidade e modificações no arco e flash. Vamos continuar. Primeiro deixa eu dar uma mexida no meu arco. No arco e flash. Tá liberado isso aqui, tá desenrolado, marca o terceiro tiro. Tá bem, deixa eu ver. Tem uma habilidade aqui. Uma chave, ainda não liberou. Também não. Recuperação de flechas. É, isso aqui é boa. Beleza, vamos continuar aqui. Lara Croft está procurando o Capitão Jackson. Eu acho que é esse o nome exato dele. Aqui tem um fragmento. Deixa eu ver se é. Aqui tem mais itens. Mexe lá. Aí. Mais fragmentos. E aqui chegamos. Não, ainda não. Mas tem mais fragmentos. A pilgrimage. Queen Himiko? E ali está o capitão morto. Incredible. Captain Jessup? Captain Jessup? Então vamos lá. Bom, e aí Lara foi presa. Deu um bug ali porque ela começa presa, né? Não solta. Aqui é o seguinte. Pra trás, pra frente. Rápido. Ela tem que pegar impulso. Chatinha essa parte aqui. Aperte E rapidamente. Várias vezes.
E agora entre na caverna que vai vir um samurai gigante aí. Tentamos assim de encarar ele. Vai, Lara, não trava. Não, não trava não, ela tava levantando. Mas vem pra cá, ó. E vim por aqui. Vou acabar morrendo se eu também não entrar aqui. Beleza. Então vamos continuar descendo aqui. Só tem corpos e ossos. Eita, né? Aqui vai ter munição. 12, né? Escopeta. Vou ir rolando pra ir mais rápido e pegar essa A12. Beleza. They're looking for me. Subir aqui. I hate tombs. A sun queen and a storm god. Himiko, the fast sun queen. This is Yamatai. Bom, eu vou pular a cutscene. E agora vai ter vários inimigos aqui. E eu vou. Beleza. Então aqui vai ter, se eu não me engano, vai ter um puzzle. Que é esse sino. Puxa logo isso aqui. Vazar daqui. Tem que correr. Vou ter um acampamento aqui e eu vou parar por aqui. Comentem, avaliem. E até o próximo vídeo, galera.